agora próximo de você e com uma imperdível promoção de inauguração. Pote de sorvete 2 litros a 8,50. Picolés de fruta a 75 centavos a unidade. Isso mesmo, pote de sorvete 2 litros a 8,50 e picolés de fruta a 75 centavos a unidade. Esquimó Sorvetes. Estamos ali na Via Expressa, próximo ao Forte Atacadista. Venha nos visitar. Esquimó Sorvetes. Esquimó Sorvetes, a maior rede de lojas de sorvete do Brasil, agora próximo de você e com uma imperdível promoção de inauguração. Pote de sorvete 2 litros a 8,50. Picolés de fruta a 70